Ele sabe como que eu tô falando. Nada. Quem é o horroroso planta? Vai, ó. C4 tá aqui. Não precisa falar nome, não. Quem vai? Vai. Vai, ó. C4 tá aqui. Vai. Vai sem falar nome. Sem falar nome, vai. Sem falar nome. Sem falar aqui, ó. Sem falar aqui, vai, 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 sai do pedestal, sem falar nome, vai, sem ninguém falar nome, vai, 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 dá tab aí, vai, vai, vai lá, ó, tá aí, ó lá, ó lá, eu tô indo, ó lá, ó lá, não, não, agora é tu na câmera. Agora é seriedade, agora é seriedade, legal, bora. Ué, tem exposto pra aqui. Sim, sim. É isso. Cara, nunca vai imaginar que eu vou, tá ligado?